Os quatro filhos de Mick Riva são conhecidos e admirados por toda Malibu, não apenas pelo pai famoso que tem, mas por serem quem são. Nina, talentosa surfista e supermodelo, Jay, surfista profissional, colecionador de troféus de campeonatos ao redor do mundo, Woody, um renomado fotógrafo, e Kit, a mais nova, queridinha de todos. A cada ano, os irmãos dão uma festa épica para comemorar o fim do verão, e a de 1983 promete. Embora dure apenas algumas horas, é o suficiente para mudar a vida de todos para sempre. Partindo da data em que Mick Riva conhece uma jovem chamada June, nos anos 1950, Malibu Renasce conta a história dessa família e de seus muitos segredos, que vem à tona na fatídica noite de uma festa que promete pegar fogo, em mais de um sentido. Fala galerinha, eu sou o Norberto, esse aqui é mais um vídeo do canal Elefante Literário. E hoje eu vim trazer um livro que todo mundo já sabe qual é, obviamente, por causa do título e da miniatura. Mas um livro que hoje é uma ideia na cabeça da maioria das pessoas, né? A maioria das pessoas só tá ouvindo falar sobre ele. Mas a partir do dia 14 de junho as pessoas vão conseguir ler essa história e ter uma noção maior, né, do que é que eu tô falando aqui. Eu vim falar sobre Malibu Renasce, de Taylor Jenkins Reid. Esse aqui é o livro mais novo da autora, publicado aqui no Brasil. Se eu não me engano, é o livro mais recente também que ela escreveu. E é isso, essa aqui é uma prova antecipada para divulgação, né, que a gente recebeu os parceiros da editora. E eu tive a oportunidade maravilhosa de pegar logo para ler e conhecer esse livro aqui. Um dos motivos pelos quais eu gosto de ler Taylor Jenkins Reid é o seguinte: mesmo que você não goste dos personagens, não goste do cenário, não goste do enredo, você não pode dizer que Taylor escreve ruim e não te deixa mergulhado ali na ambientação, seja em qual década for que o livro esteja se passando. Enquanto eu tava lendo esse livro, dava muita vontade de estar perto do mar, sabe? Apesar de estar mais ou menos perto do mar aqui na cidade, com os pés na areia, tomando água de coco. E olha que eu nem sou fã de sol e areia e praia e tudo mais, mas aquela vibe, aquela ambientação, olha, deu vontade de verdade. Mas voltando a falar de todas as outras qualidades, dos três livros da autora que eu já li, esse foi, eu acho, que o que mais me emocionou, assim como um todo, em várias passagens, e que eu me importei com os personagens como um todo. Grande parte dessa história aqui é contada alternada entre o presente, que vai contar a história dos irmãos Riva, né, que eles são surfistas, não sei o que, vivem ali em Malibu, e o passado, com a história de Mick Riva e de June, que são os dois pais dos protagonistas, que são esses irmãos. Eu não vou entrar em muitos detalhes sobre o que acontece em cada uma das partes, porque descobrindo isso faz parte, né, da experiência de leitura, mas digo que do mesmo jeito que foi muito fácil amar algumas pessoas aqui, assim, à primeira vista, foi muito fácil odiar essas pessoas também. De um jeito bom, na verdade, se tiver, porque, tipo assim, eu não conseguia soltar a história. Na verdade, sendo bem sucinto, né, e já dizendo que outras pessoas conhecem a partir de outros livros da autora, a gente vai conhecer, né, descobrir, na verdade, ver como Mick Riva se tornou o babaca que ele é e a família perfeita que ele teve a oportunidade de ter, apesar dele mesmo. Enquanto pessoa, Mick Riva, assim, nota 0. Enquanto personagem, nota 10. Pra quem ainda não sabe, Mick Riva, o pai desses personagens, ele tem um destaque até que grande, assim, no livro Os Sete Maridos, de Evelyn Hugo, da mesma autora. Quem é que tá me falando aqui? E também aparece em uma cena do livro Daisy Jones and the Six, se eu não me engano, numa festa muito doida que acontece lá, e ele tá presente no meio. Mas ele é citado, assim, bem rápido em Daisy Jones. E aqui, o enredo principal, apesar da gente passar pelas histórias de todos os protagonistas e tudo mais, tá indo em direção a uma festa que vai acontecer e que a gente sabe que vai acontecer desde o comecinho do livro. O que eu acho massa é que vai sendo criada uma tensão desde o momento que a história começa, desde o momento que essa festa é citada pela primeira vez, e aí a gente, tipo assim, fica apreensivo e sabendo que vai dar muito ruim em algum momento essa festa, diante de toda essa expectativa. E isso foi uma coisa que foi me prendendo demais ao longo desse livro aqui. Outra coisa que eu queria pontuar aqui é que no contexto dessa festa ficou muito mais evidente pra mim, assim, nesse livro, mas isso que eu vou dizer agora, mas só pra exemplificar, a autora escreve de uma maneira muito semelhante a autores como Stephen King, no sentido de que? De construir o background, as histórias dos personagens que não são os protagonistas. Por exemplo,
Vamos falar aqui da história de Nina, Nina Riva, que é uma das irmãs, uma das principais aqui. Ele vai contando a história dela, mas ao longo da história dela vão aparecendo alguns personagens, algumas pessoas que interagem com ela, e essas pessoas também ganham destaque por um momento, inclusive podem ganhar até tipo assim, um capítulo inteiro sobre essas pessoas, para poder construir essa ambientação, para esses personagens terem mais camadas, e não ser só personagens que aparecem do nada e vão embora. Mesmo que esse personagem não seja um dos principais da história. E isso, assim, foi sempre muito legal de ler. Não apenas isso, né? Porque são tantas coisas que acontecem aqui e eu não quero falar para não estragar a surpresa, a experiência, não dizer sobre mais o que fala esse livro. Mas desde o primeiro livro que eu li de Taylor Jenkins Reid, da autora, que foi Evelyn Hugo, já deu para eu perceber, eu e o mundo inteiro, na verdade, e todo mundo que lê, que os personagens que ela escreve são muito reais. Isso é uma coisa que até fica sendo cansativo de se dizer. Mas é uma verdade, minha gente. É um fato. Óbvio que não são pessoas reais, né? Na verdade, isso é uma vontade que a gente tem, que esses personagens sejam de fato pessoas reais, porque não são, infelizmente. Infelizmente que eu digo assim, pra gente ir atrás de notícia e de fofoca sobre os personagens, porque obviamente não são pessoas que estão, assim, no nosso convívio. Aí eu fiquei me questionando, assim como eu me questionei em Evelyn Hugo, em Daisy Jones, se esses personagens existiram ou não, mesmo sabendo que não existiram. E isso aqui, assim, é endossado, é reforçado, porque os personagens vivem situações que podem ser muito próximas de pessoas ao nosso redor, de pessoas comuns, situações corriqueiras de famílias que acontecem todos os dias por aí. Menos a parte de conviver com pessoas multimilionárias, com muitos artistas e tudo mais, né? Pelo menos pra mim. Na verdade, o que eu tô enrolando aqui pra dizer, o que eu queria dizer sobre essa parte, e que eu não tô sendo conciso, é que os personagens têm arcos muito bons de evolução nessa história. Na história de cada um deles ali, um interagindo com o outro, e nas suas próprias histórias, né? Eles como pessoas, nas suas próprias vidas, é legal ver como eles vão mudando ao longo do livro, né? Desde o começo até o final. Eu não diria que esse livro é um livro que tem muitos plot twists, muitas reviravoltas, porque é a vida daquelas pessoas que estão acontecendo aqui. Mas, assim como na vida real, coisas acontecem que deixam a gente de boca aberta, que deixam a gente impressionado, que deixam a gente curioso pra saber o que vai acontecer, como os personagens vão reagir, e deixa a gente com raiva em alguns momentos, deixa a gente chorando em alguns outros momentos. Quando eu percebi, eu tava chorando numa página, passei duas páginas, já tava morrendo de ódio. Então esse aqui é um desses livros que vai te proporcionar muitos sentimentos diferentes. E é por causa disso, obviamente, até aqui, se você não percebeu, que eu dei 5 estrelas. E no final das contas, fica aquela mensagem motivacional, né? Na vida perfeita de cristal, que o povo vê, na vida dos outros basta só um grão de areia pra fazer tudo quebrar e desmoronar. E é isso, né? Inclusive, se alguém não percebeu, eu coloquei a minha camisetinha combinando com a capa do livro, com temas florais e tudo mais, de Malibu Renasce. E se você tiver a oportunidade de ler esse livro, pegue pra ler. É uma recomendação que eu faço assim, de olhos fechados. Se você já leu esse livro, já sabe sobre o que fala a história e quer comentar um pouquinho mais, se eu esqueci de falar alguma coisa, porque provavelmente eu esqueci, deixa aqui embaixo nos comentários pra gente falar um pouquinho mais, pra eu saber um pouquinho mais das impressões de vocês também. Não esquece de seguir o Elefante Literário nas redes sociais, no Twitter, no Instagram e lá na Twitch, que de vez em quando eu faço alguma live de leitura por lá. E é isso. Se quiser comprar esse livro ou qualquer outra coisa, aqui no box de descrição tem um link da Amazon, por onde você pode fazer essa compra e ajudar o canal sem pagar nada mais por isso. Eu vou agradecer demais. Muito obrigado por ter ficado até aqui nesse vídeo. A gente se vê já já aqui no Elefante Literário. Valeu!